Toque de 5 segundos. Você acompanhará mais uma transmissão do Ministério Águias de Oração. Paz do Senhor Jesus, povo de Deus, a paz do Senhor a todos vocês que estavam esperando, que estão chegando, que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo reine em vossas vidas, em nome de Jesus. E quem tem o imenso prazer e alegria de estar aqui, saudar a todos vocês neste momento, a sua irmã em Cristo, missionária Elaine dos Santos, aqui do Ministério Apostólico Atos 6, e canal Academia Águia de Oração. Sejam bem-vindos a mais um dia na presença do Senhor, a mais uma programação aqui do canal, que estou aqui juntamente com vocês, com muito carinho, preparando esse conteúdo para todos vocês, e estar aqui em oração com todos vocês, em nome de Jesus. Já deixa o seu joinha, já curte, compartilhe com seus contatos, e vamos juntos orar ao Senhor, vamos juntos buscar a presença do Senhor. E como vocês puderam ver aí, vamos colocar aqui, um momento. Amém? Glórias a Deus, vocês viram, né? Toda ação demoníaca seja cancelada. Toda ação demoníaca cancelada no poderoso nome de Jesus. Isso mesmo. Toda ação demoníaca cancelada em nome de Jesus. Nós sabemos que esse mês de outubro, estamos chegando pertinho do final do ano. Mês de outubro, vocês sabem o que, que tem planejado as datas. As datas comemorativas do mês de outubro, não é verdade? É. Eu vou falar. É festa de Halloween, dia das bruxas, tá aí. Amanhã é dia das crianças, né? É, e assim por diante. Amém? E o porquê dessa comemoração do dia 31 de outubro? Próxima live eu vou estar aqui falando com vocês, né? Dando um pequeno estudo, um pequeno esclarecimento sobre essa data do dia 31 de outubro. Amém? Porque para nós já profetizamos que cada dia que o Senhor nos dá é um dia abençoado. É um dia que o Senhor cuida, que o Senhor guarda, que o Senhor protege. É mais um dia, um milagre de vida que o Senhor nos proporcionou. E as pessoas vêm, né, e colocam essa data como uma data oficial, uma data mundial. É um absurdo, né? Pois então, estarei aqui com vocês falando um pouquinho desse dia e orações, né, para o Senhor cancelar toda ação demoníaca, toda ação das trevas, toda ação oculta que queira tentar nos prejudicar, que queira tentar os nossos filhos, a nossa família, que seja destruída, que seja anulada, neutralizada, cancelada, em nome de Jesus. E o povo de Deus diz amém? Aí, glórias a Deus, vamos participar, amém? Você participa aqui no chat, assim que você vai me ouvindo, você vai participando, em nome de Jesus, amém? Muitas pessoas têm falado que o meu som está saindo baixo. Olha, povo de Deus, aumenta esse celular aí. Aumenta esse seu PC aí, seu computador, seu tablet, que você vai escutar perfeitamente em nome de Jesus, amém? Glórias a Deus. E hoje,
O versículo que eu preparei para vocês é esse, conhecido. Mais uma vez, isso mesmo. A palavra do Senhor se renova todos os dias. A missionária está sem conteúdo? Não estou sem conteúdo. O Senhor quer que nós oramos para Ele cancelar toda a ação do mal, toda a ação demoníaca das trevas contra as nossas vidas. Se nós não orarmos, povo de Deus, Satanás, ele vai nos dar rasteira. Satanás, ele não brinca de ser demônio, ele não brinca de ser ladrão para roubar, para matar, destruir. Ele não brinca disso. Ele atua, ele é. Amém? E nós, servos de Deus, também temos que guerrear. Vim com toda, vamos dizer, toda agressão contra o reino das trevas. Vamos vir com toda ira, com todo ódio contra o reino das trevas. É orar, pedir o Senhor para queimar toda a obra das trevas, destruir, neutralizar, derrotar, acabar, em nome de Jesus, com todo o mal. Amém? Então, nós não podemos fingir de ser crente, nós devemos guerrear. Amém? Colocar em prática aquela autoridade que o Senhor Jesus deu para mim e para você como cristão. Amém? Como servos de Deus. Amém? Porque o diabo, assim como está escrito em João 10, 10, diz, o ladrão vem apenas para quê? Para roubar, para matar e destruir. E quem veio para dar vida e vida com abundância? O Senhor Jesus Cristo. Ele é vida, ele é paz, ele é amor, ele é justiça, ele é fogo consumidor, para consumir, né? Consumir todas as ciladas astutas, né? Astutos planos de Satanás. O Senhor, ele veio para dar vida ao teu povo, vida com abundância. O diabo veio para tirar tudo que o ser humano em si tem. O diabo veio para matar e ele veio para destruir. Amém? O diabo não é paz, o diabo é destruição. Ele é destruição de lares, de casamentos, de carreiras, da saúde. Ele veio para roubar, para matar e destruir somente. Ah, diabo dá riqueza. O diabo não dá riqueza, porque se ele desse, ele não queria a alma da pessoa em troca. Se ele fosse tão bom, ele não queria a vida de um familiar, de um filho, da esposa, de fulano de tal, de ciclano de tal, como sacrifício pela riqueza que ele está dando àquela pessoa. Ele não faria isso. Por quê? Porque ele veio para roubar, para matar e para destruir, povo de Deus. Muito claro de se entender. Amém? E como Satanás, olha, a gente vê isso no nosso dia a dia. Você que vai para o trabalho, você que vai fazer compra no supermercado, você vê tanta coisa nas ruas, povo de Deus, que você vê, e é claro, é tudo obra do diabo, para destruir a criação de Deus, para destruir a humanidade que o Senhor criou, que é a semelhança dele. O diabo é invejoso. Ele não quer a criação de Deus bem-sucedida, ele não quer a criação de Deus próspera, ele não quer a criação de Deus em família, família unida, família abençoada, filhos que amam os pais, pais que amam os filhos, aquele lar abençoado, ele não quer ver isso, ele odeia, ele nos odeia, por isso que ele veio para roubar, para matar e para destruir. Mas o Senhor, ele diz em sua palavra, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Você habita no esconderijo do Altíssimo, porque à sombra do Onipotente você descansará. Na sombra do Deus Altíssimo você descansará. Amém? Direi do Senhor, ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Você tem colocado o Senhor como seu Deus, como seu refúgio, como a sua fortaleza, e tem confiado nele? Se você não tem colocado Deus como seu Deus,
o seu refúgio, a sua fortaleza, e nele você confia, comece agora. Comece agora, não tem essa, ah, eu creio um pouco, não, crê pouquinho, não. Ou você crê ou você não crê, amém? Você tem colocado o Senhor teu Deus como teu Deus, o teu refúgio, a tua fortaleza, e nele você confia? Se é meio termo, se é um pouquinho, se é 90%, se é 30%, 50%, começa a colocar ele como 100%, amém? Glórias a Deus. E ele te cobrirá, né? Versículo 3, porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Aqueles que colocam o Senhor como seu Deus, o seu refúgio, a sua fortaleza, e nele confia. Amém? O Senhor também te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será escudo, o teu escudo e broquel. A verdade do Senhor será a tua proteção, o teu escudo. Amém? Se você confiar inteiramente no Senhor teu Deus. Amém? E aquele que crê no Senhor, confia no Senhor, tem o Senhor como seu Senhor, ele não terá medo do horror, né? Do terror da noite e da seta que voa de dia. Nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola o meio-dia. Porque 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. E tu não serás atingido, porque você tem o Senhor como teu refúgio, a tua fortaleza, o teu Deus, o teu Senhor, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E aí vai. O nome de Deus são tantos nomes, você vê aí na introdução do nosso vídeo lindo, maravilhoso, dos 10 nomes de Deus. É tão lindo. Deus é poderoso. Ele é grandioso, ele é maravilhoso, ele é misericordioso. Ele é tremendo, ele é glorioso. E se você confia 100% nesse Deus, tudo irá bem. As provações virão? Virão. O Senhor Jesus não disse que nessa terra seria fácil. Ele não disse que nessa terra as coisas seriam fáceis. Ele disse que nesse mundo teríamos aflições. Mas ele disse, eu venci o mundo. E ele te dá força para vencer também. Amém? Ele te dá força para você prosseguir, para você alcançar, para você romper em fé. Amém? Para você crescer. Amém? Porque a prosperidade não é só para quem não serve a Deus, é para os que servem a Deus principalmente. Para aqueles que confiam na palavra do Senhor, na Bíblia Sagrada. Então, olha, nós não temos tempo. Nós não temos tempo para perder tempo. Nós não podemos perder tempo, nós temos que orar. Buscar a presença do Senhor e mandar, ó, colocar o diabo para correr. Sair do nosso caminho. Sair correndo por mais de 7 caminhos. Assim como diz a palavra do Senhor, que o Satanás irá correr por... Ele fugirá de nós por 7 caminhos. Mas que ele venha fugir de nós por mais de 7 caminhos em nome de Jesus. Amém? Nós vamos orar a palavra do Senhor nesta noite, amém? Eu sei que muitos estão se preparando para orar já, muitos já estão orando, mas estão me ouvindo. Muitos estão no trabalho, tem pessoas que trabalham à noite, a madrugada inteira. Muitas pessoas talvez, quem sabe, esteja me ouvindo na estrada, viajando, caminhoneiro ou em família fazendo uma viagem. Neste lar agora, com os filhos, com a família, a minha irmã orando, ou meu irmão orando. Enfim, vamos orar a palavra do Senhor. Nós vamos orar o Salmo 91. Amém? E toda ação demoníaca das trevas, contra a minha vida, contra a sua vida, contra os meus filhos, meus projetos, tudo que o Senhor tem nos dado,
Toda ação demoníaca seja cancelada no poderoso nome de Jesus. E o povo de Deus diz amém. Amém? Interagem aí, participem aí. Digite o seu amém aí no chat agora, em nome de Jesus. Amém? Então, em breve eu vou fazer uma live para mim estar aqui acompanhando quem vai estar aqui comigo ao vivo. Tenho saudade de recitar os nomes das irmãs e irmãos que estão aqui entrando ao vivo. Mas Deus abençoe sua vida. Você é fiel ao Senhor e está aqui. Às sextas-feiras comigo, estou transmitindo agora esse horário das 23h30. Amém? E o Senhor é maravilhoso, Ele tem bênção para todo mundo, para todos aqueles que nele crê. Amém? Lembrando que a semana que vem estarei aqui com vocês para a gente orar, fazendo um pequeno estudo, né, desse mês, daquela data que eu falei com vocês, dia 31 de outubro. Que logo, logo já vai chegar, né? Os dias estão passando tão rápidos que quando a gente vai ver, o mês nem bem começou, mas já está finalizando, já está terminando e um novo mês está entrando, amém? Então, nós vamos já orar a palavra do Senhor. Já deixa sua curtida, seu joinha aí. Você que não está recebendo notificações, volta lá no início, ative o sininho da notificação para você não perder nenhuma das nossas notificações, em nome de Jesus. Deus abençoe a vida de todos vocês, povo de Deus. Amém. Deus abençoe abundantemente. Eu quero aqui também passar testemunhos de irmãs que eu tenho recebido recentemente. Eu vou estar aqui passando para vocês muito em breve. Amém. Em nome de Jesus. E nós vamos orar agora. Vamos orar, porque muitas coisas o Senhor tem feito por nós. Oremos, povo de Deus. Vamos orar. Vamos buscar a presença do Senhor, porque Deus é bom. E a sua bondade, ela permanece para sempre. Amém? Oremos, poderoso Deus e eterno Pai, digno de toda glória, digno de toda honra é o Senhor. Nós te adoramos, nós te glorificamos. Nós te damos toda a glória e honra. Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso. E eu te glorifico, Papai, eu te exalto. Te dou toda a glória e honra, Senhor. Te dou toda a glória e honra, meu Deus. Porque a tua palavra diz que é aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. A sombra do Onipotente descansará. Senhor, eu creio na tua palavra e te peço, Senhor, que venha cobrir a minha vida com teu santo sangue. Cubra meus filhos com teu santo sangue, o meu lar cubra com teu santo sangue. Cubra meus irmãos e minhas irmãs com teu santo sangue, a casa, o lar, a família, os filhos, seus negócios, seus planos e projetos. Cubra com teu santo sangue, Jesus. Cubra também meus planos e projetos, Senhor. Aleluia. Cubra com teu sangue, Senhor, a escola. Cubra com teu sangue, Jesus, este lar, esta casa, esta família que está à minha escuta agora, esta irmã, este irmão que estão à minha escuta. Cubra todos nós com teu santo sangue, carmesim, nossos familiares, guarde, livre, protege, nossos irmãos em Cristo, Pai, que estão aqui constantemente, diariamente orando conosco, fazendo as campanhas que temos aqui no canal, Senhor, que as tuas abundantes bênçãos venham estar sobre a vida, venha ser derramada sobre a vida de cada inscrito. No poderoso nome de Jesus, é no poderoso nome de Jesus, nome que é sobre todos os nomes. É no poderoso nome de Jesus que eu oro, Senhor, aquele que habita no teu esconderijo, a sombra do Onipotente descansará. Eu quero, Senhor, descansar na tua sombra. Eu quero descansar na tua sombra, Senhor, minha família, minhas irmãs e irmãos que estão aqui neste exato momento orando comigo. E eu confesso, eu declaro, eu afirmo que o Senhor é o meu Deus. O meu refúgio, a minha fortaleza e no Senhor eu confio. No Senhor eu confio
infinitamente mais. Aleluia. Eu creio que o Senhor me livrará de todo o laço do passarinheiro e da peste perniciosa. O Senhor me cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas nos confiará, nos protegerá. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Amém, Senhor. Amém. A verdade do Senhor é o nosso escudo e broquel. Não terei horror da noite, nem seta que voe de dia me atingirá. Não atingirá nem a minha vida, nem minha família, nem minha casa, nem meus projetos, nem meus negócios. Em nome de Jesus, nem peste que ande na escuridão irá nos amedrontar. Aleluia. Nem mortandade que assola o meu dia irá chegar perto de nós, porque somos cobertos com o santo sangue de Jesus. 1.000 cairão ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos em nome de Jesus. Somente com os teus olhos você contemplará e verá a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. No Altíssimo eu fiz a minha habitação. Aleluia. Glórias a Deus. Santo, santo, santo é o Senhor. Nenhum mal me sucederá, nenhum mal te sucederá, e nem praga alguma chegará à tua tenda, à tua casa. Porque o Senhor dá ordem aos seus anjos, ao nosso respeito, para nos guardar e para nos livrar em todos os nossos caminhos. Creia nessa palavra. Santo, santo é o Senhor. Sim, Pai, dê ordem aos teus anjos, ao nosso respeito, para guardar nossa vida, nossa casa, nossa família, nossos projetos, nossos negócios, nossos familiares, Senhor, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, Senhor, te guardo, Senhor, te livro, Senhor, protege tua casa, a tua família, esta cidade ao qual você mora, esse estado, a nossa nação brasileira, guarda, livre, protege, papai, de todo mal. Aleluia, glórias a Deus, eles te sustentarão nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé em pedra. O Senhor nos sustenta, para que nós não venhamos tropeçar. Aleluia, em nome de Jesus, nós pisaremos no leão e na cobra, calcarás aos pés o filho do leão, né, perdão, e da serpente. O Senhor te dá poder para pisar no leão, na serpente, e nenhum mal te sucederá em nome de Jesus, porque assim diz a palavra do Senhor. Aleluia, porquanto tão encarecidamente me amou o Senhor, e o Senhor nos livrará, nos colocará em um alto retiro, porque conheceu o nome dele. Aleluia, tu és maravilhoso, Senhor. Eu te louvo, eu te exalto, eu te glorifico para todo sempre. E aqueles que invocam o Senhor responde. O Senhor está com ele, com você na angústia, e ele te retirará deste mal. Aleluia, o Senhor te livrará. O Senhor te guardará em nome do Senhor Jesus. Aleluia. E quando nós invocamos ao santo nome do Senhor, ele guarda, ele livra, ele protege, ele envia teus exércitos de anjos ao nosso redor, a nosso respeito, para nos guardar e para nos livrar em nome de Jesus. Eu creio nesta palavra, nesta oração, em nome de Jesus. Aleluia. Santo, santo, santo é o Senhor. Aleluia. E fartá-lo-ei com longura de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, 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 santo é o Senhor. Tu és poderoso, Pai. Tu és maravilhoso. Eu te glorifico, Pai. Eu te exalto. O Senhor é o meu refúgio, a minha fortaleza, e em ti confio, Senhor. O Senhor guarda a minha casa, Pai. Eu creio que o Senhor já guardou a minha casa, meus filhos, minha família, meu lar, Senhor. Eu te agradeço, eu te exalto, eu te glorifico, Papai, para todo sempre. Santo é o Senhor, digno e tremendo és tu, meu Pai.
Digno e tremendo és tu, Senhor. Tu és santo, tu és poderoso, tu és maravilhoso. Em ti confio, em ti exalto, glorifico, Pai. Aleluia, grandioso és tu, meu Pai. Eu tomo posse dessas bênçãos, ó Pai. Desta vitória através desta oração, Senhor. Em nome de Jesus. E se você crê nesta oração, toma posse. Agradeça ao Senhor, porque a gratidão abre portais do sobrenatural de Deus em sua vida. Comece a agradecer ao Senhor pela resposta das suas orações, pelas orações respondidas. Pelas orações respondidas. Obrigado, Jesus. Pelas orações respondidas, eu creio que eu já tomei posse. Eu já tomei posse da minha vitória, minha casa, meus filhos, minha família, familiares. Nós todos tomamos posse da vitória do Senhor em nossas vidas, em nome de Jesus. Tome posse aí da vitória do Senhor na tua casa, na tua família, no teu trabalho, em nome de Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado por ouvir o nosso clamor e já responder... Perdão, as nossas orações. Eu te exalto, eu te glorifico, te dou toda a glória e honra, Senhor, para todo sempre. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. E o povo de Deus diz amém e amém, amém. Glórias a Deus, grandioso é o Senhor. Digno de toda a glória e honra. Aleluia, santo é o Senhor Deus. É maravilhoso, ele é poderoso, ele é grandioso, ele é tremendo, amém? E a ele toda a glória, toda a honra. Agradeço a sua presença aqui conosco, a tua participação, a tua companhia, amém? Você que não está recebendo as notificações, corra para o início do canal, ative o sininho da notificação, para você não perder nenhuma das nossas notificações, amém? Deus abençoe a vida de todos vocês que têm orado por mim, que têm abençoado a minha vida de alguma forma. Deus abençoe sua vida de uma forma maravilhosa, extraordinária, abundantemente, infinitamente mais em tudo, em todos os aspectos da sua vida, em nome de Jesus, amém? Em nome de Jesus, Deus abençoe todos vocês pela companhia. Lembrando que semana que vem estarei no mesmo horário, permitindo o nosso bom Deus. Você que ainda não adquiriu nenhuma de nossas apostilas, corre, já peça a sua. Amém? Nós voltamos a imprimir a apostila de 441 temas de oração. Amém? Ela está corrigida agora. Se você não adquiriu ainda, se você estava esperando a correção, agora você pode já pedir. Fazer o pedido da tua apostila para nós estarmos, né, enviando tanto pelo correio, aqueles que queiram comprar em e-book, temos também, em nome de Jesus. Deus abençoe vocês grandiosamente, um forte abraço da missionária Elaine dos Santos, e eu vou ficando por aqui, amém? E você vai continuando a sua oração aí, Deus abençoe, tenha um final de semana abençoado, guardado, protegido, em nome de Jesus. Deus abençoe as nossas crianças, amém? Que as nossas crianças cada dia venham a ter um dia excepcional, abençoado, guardado, protegido, em nome de Jesus, amém? Deus abençoe a vida de todos vocês, fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Um forte abraço aqui da missionária Elaine dos Santos.